Depois de toda a comilança das festas de fim de ano, muita gente ficou com saldo negativo e agora aquela dorzinha na consciência começa já a correr atrás do prejuízo. Para ajudar, a gente hoje vai ensinar a fazer um suco detox. Quem vai ensinar para a gente é a Amanda Lima, nutricionista, que já está por aqui. Os ingredientes também já estão todos aqui na bancada, já estou me aproximando aqui. Amanda, esse suco a gente vê coisas deliciosas, né? Manga, abacaxi, beterraba são misturas improváveis, mas que faz muito bem à saúde, né? Isso mesmo, com certeza. Não só na questão da retenção de líquido, mas a sinergia que a gente fala na nutrição dos nutrientes, né? Da cenoura, do abacaxi, da beterraba e desses outros, ajuda tanto na imunidade, como na retenção de líquido, na digestão também, e de certa forma ajuda indiretamente no emagrecimento. Porque de fato, o que faz a pessoa emagrecer não é um suco detox, né? Como a gente fala, ou o suco verde, e sim é uma dieta equilibrada e a prática de exercício físico, tá? Então, assim, é importante que isso fique bem claro. Então, eu vou mostrar para vocês uma opção que a maioria das pessoas utilizam, acreditando que pode emagrecer, mas que, na verdade, atua indiretamente nesse emagrecimento. E olha só, Gerardo, para quem exagerou no fim de ano, né, a gente sabe que é o momento de sentar à mesa e de comer, né? Foram muitas comidas deliciosas e agora estão com um pezinho na consciência, querem correr atrás do prejuízo. Senta aí, pega o papel, a caneta e anota essa receita que é para a vida, tá certo? Esse suco que a gente vai ensinar, que a Amanda vai ensinar, vai ser primeiro qual? De abacaxi? Diz pra gente quais os ingredientes. Então, o primeiro suco que a gente vai fazer é o tradicional. Então, a gente vai utilizar uma folha de couve, um suco de um limão, uma rodela de abacaxi e também um pedacinho, uns 3, 4 centímetros de gengibre. E a gente bate tudo, também é importante que não coe, porque a gente perde muito as fibras, certo? Então, fez e tomar na hora, porque também com o passar do tempo ele acaba oxidando e perde um pouco a quantidade de nutrientes que ele tem, certo? Certo. Aí, Amanda, eu vejo que tem ali o couve, né, abacaxi, limão, gengibre, são poucos ingredientes. Quem, de repente, não gosta do couve, pode estar substituindo assim por algum outro? Sim, sim, pode sim. Tem várias opções de sucos detox, né, que a gente utiliza. Eu geralmente chamo de suco funcional, já é o costume, né? Então, a gente pode estar utilizando também a manga, laranja, ao invés de utilizar o abacaxi, por exemplo. E pode utilizar também a beterraba e fazer um suco de beterraba com laranja e cenoura e um pedacinho de gengibre. Várias outras opções a gente pode estar substituindo. Não tem problema de misturar, vai de acordo com o seu paladar também, certo? Não tem problema nenhum. Ok. E olha só, Gerardo, a gente sabe que muita gente, né, toma o suco detox somente pensando no emagrecimento. Qual seria, Amanda, a maneira correta de tomar o suco detox? Pode tomar todo dia, faz mal, enfim. Então, é importante falar sobre isso. Em relação às gestantes, tem que ter um cuidado maior, tanto na hora da higiene, para não haver nenhuma contaminação, como não colocar algumas raízes cruas que são abortivas. Então, nada de misturar com chás, por exemplo, chá de hibisco não é interessante utilizar em gestante, entendeu? E assim, em relação à folha de couve também é importante. Não é ideal utilizar todo dia essa folha de couve crua, porque contém compostos fenólicos, que a gente chama na nutrição, que podem atrapalhar pessoas que têm problemas na tireoide. Então, assim, todo excesso também não é legal. Tem que haver um equilíbrio nesse consumo, tá? E aí, quem exagerou no fim de ano, o indicado realmente é um suco detox, né? Para dar aquela aliviada. Isso, porque ele causa também uma sensação de bem-estar, certo? É refrescante, é uma ótima opção pelo calor, né? Aqui em João Pessoa e na Paraíba, em todo local, tá um calor muito grande. Então, assim, não tem problema. Ajuda na retenção de líquido e vários outros sintomas que você tenha também. Então, assim, só não foca na questão de achar que só o suco detox vai te emagrecer. É importante que isso fique bem claro, né? Mas, de certa forma, ele ajuda também diretamente. É a cara do verão, muito saboroso, refrescante. E agora a gente vai mostrar o preparo desse suco. Como a Amanda falou, não só focar no emagrecimento, mas a gente faz focando na saúde, os benefícios vêm com certeza. Vamos começar, então, esse preparo. Certo, vamos lá. Vamos colocar primeiro o abacaxi. Agora a gente não vê nada líquido, né, Amanda, por aqui? Isso, a gente pode colocar tanto o gelo, como colocar aproximadamente 200 ml de água gelada, certo? Tem que colocar.
Agora vai uma folha de couve, que já está tudo prontinho aqui, preparado. Eu vou utilizar um pouquinho do gengibre em pó, que já está aqui. Que também pode ser uma boa opção. Não coloca muito, porque assim tem gente que sente um certo desconforto. Porque ele é bastante forte, tá? Então coloca só um pouquinho mesmo, ó. Vou mostrar aqui. Bem pouquinho, para não ficar muito forte e depois não conseguir tomar, porque... Realmente, o gengibre, ele tem um gosto muito, muito forte mesmo, né? Deixa eu colocar agora a água, mais ou menos uns 200 ml de água. Uhum. Vamos lá. E o limão, o suco de um limão. O limão também é bom, que é bastante rico em vitamina C, assim como o abacaxi. E ajuda também na questão da digestão e da imunidade, né? Principalmente agora que tem a virose também, é importante falar. Como forma de prevenção, não de tratamento em si. Mas... Esse suco também já reforça a imunidade, isso, né? Isso mesmo. É importante e reforça sim a imunidade, porque há um sinergismo, que a gente chama, né? Em todos os nutrientes aqui utilizados, certo? Agora eu vou bater e aí você vai provar. Ah, ok, já estou aqui pronta para isso. Então agora a gente já bateu e vai colocar um pouquinho de gelo para ficar ainda mais refrescante. E aí a gente vai bater mais um pouquinho e depois está pronto o suco, certo? Ok. E esse suco também acelera o metabolismo, né, Amanda? Isso, de certa forma, indiretamente, ele ajuda por ter substâncias que ajudam na questão do emagrecimento, de maneira geral. Então aí a gente pode chamar também de um suco termogênico, porque ele tem esse efeito. Suquinho já está pronto, viu? A Amanda vai colocar aqui numa taça, né, Amanda? Está pronto, bem rapidinho, né? Rapidinho. É só bater e está pronto para o consumo. Olha só, e eu, Gerardo, já estou aqui sem máscara, né? Porque, você sabe, né? A gente tem 3 filhos, a ceia foi naquele modelo, com direito a muita comida gostosa, sobremesa, panetone. Então, estou precisando desse suco, viu, Amanda? Veio a calhar. Vai lhe ajudar bastante, viu? E olha só, a gente viu aqui que a Amanda usou alguns produtos, como, por exemplo, o gengibre em pó, que é uma opção muito prática, né? A gente hoje está conhecendo a Empório Doll, que é uma loja de produtos naturais, que auxilia também para quem quer fazer um suco bem gostoso, pode estar substituindo também pela canela, encontra tudo aqui, né, Amanda? Isso mesmo, a loja contém vários produtos naturais e o gengibre também... Acaba sendo mais prático ele em pó, a canela, né? E a gente pode estar fazendo essa substituição. A canela também, assim como o gengibre, tem uma ação termogênica, que a gente, como você falou, em questão de acelerar o metabolismo. Então, assim, é uma ótima opção para estar utilizando. Quem quiser conhecer a loja, né? Fica à vontade e vai encontrar outros produtos também, além do gengibre e da canela. E olha só, Gerardo, não parou por aí não, viu? Porque você tá vendo que tem manga aqui, tem beterraba, tem cenoura. A gente ainda vai ensinar a fazer, a gente não, né? A Amanda ainda vai ensinar a fazer um outro suco, mas por enquanto eu vou degustar esse aqui, ó, o verdinho, suco detox, abacaxi, couve, limão, gengibre. Vamos lá, vou experimentar. Vou ser bem sincera, viu, Gerardo? Não é o meu preferido. Porque, assim, o couve, né, o gengibre tem um gosto muito forte. Mas faz bem à saúde, né? A gente tem que tomar esse suco pensando que faz bem à saúde, né, Amanda? Isso mesmo, né? Mas, como eu te falei no começo, a gente pode estar fazendo as substituições pelo que a gente mais gosta, né? Não é obrigatório você tomar só esse suco detox verde.